Na época de Jesus, a lei judaica, a lei dos rabinos, não permitia que se fizessem alguns trabalhos no dia de sábado. 39 funções eram proibidas serem realizadas no dia de sábado. Uma delas, não colher. O Evangelho apresenta então Jesus e os discípulos. Eles estavam caminhando e passaram em um campo plantado trigo, em um trigal. Os discípulos estavam com fome, eles estavam necessitados, eles estavam tremendo de fome. E quando eles viram aquelas espigas de trigo, não pensaram duas vezes, foram e começaram a colher para comer. Os fariseus, com a barriga cheia, chegaram para Jesus e perguntaram: os seus discípulos estão fazendo algo errado, eles estão fazendo o que não é permitido no dia de sábado. Aí Jesus, de uma forma pedagógica, lembrou aos fariseus: o Davi e os seus companheiros estavam também passando fome, entraram no templo e comeram pães que somente os sacerdotes podiam comer, e nem por isso eles foram condenados. E tem mais uma coisa: o sábado foi feito para o homem, e não o sábado. E o Filho do Homem é Senhor também do sábado. Qual o ensinamento que nós podemos tirar do Evangelho de hoje? A grande questão é: por que que eles não podiam trabalhar no sábado? Porque o sábado, no Antigo Testamento, era dia de descanso, era dia de glorificar e de agradecer o Deus Criador, porque no sétimo dia Deus terminou a criação e descansou. Era um dia sagrado e consagrado. Hoje para nós é o domingo. Por que o domingo? Porque no domingo Jesus Cristo, nosso Senhor, venceu a morte. No domingo, nosso Senhor ressuscitou. Mas a grande questão e a grande pergunta é esta: você encontra tempo para orar? Você encontra um dia para você glorificar, para você bendizer e para você agradecer o Deus Todo-Poderoso? Ou você se tornou um escravo, uma escrava do serviço? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, não para. Deus descansou. Ele quer que você encontre um dia, e para nós é o domingo. E se no domingo você não pode, encontre um dia para você rezar, para você ir à igreja, para você cuidar da sua espiritualidade, para você cuidar do seu mundo interior, para você estar com a sua sagrada e com a sua abençoada família. A sua vida e a sua família devem ser prioridade. E Deus, lá no Antigo Testamento, já pensou nisso. Reserve um dia para isso, para você estar com você 100%, para você estar com a sua família 100%, e para você estar na casa do Deus Todo-Poderoso 100%. Você tem 6 dias para trabalhar, um dia para agradecer e um dia para se refortalecer o seu mundo espiritual e estar com a família que Deus deu de presente para você. Abra sua mente e abra o seu coração, porque tem um velho ditado que diz assim: quando a gente não para
por amor, a gente para pela dor. Assim seja. Amém.